Fala galera, eu vou pôr o lixo aqui e já vou pegar. Gente, eu tô aqui na praia do Maranduba mais uma vez. Hoje eu vim aqui numa ponte das tartarugas, né? Que tem bastante tartaruga marinha, aquelas bem grandonas, a gente já viu algumas hoje, né? E falar pra galera, gente, não jogar lixo na praia. Eu sei que todo mundo já sabe, mas tem gente que mesmo sabendo continua. Eu mesmo tava comendo uva, né? Que eu gosto muito de frutas. Deixei meu lixo aqui, não vou levar embora. Porque aqueles canos de que você toma água de coco, açaí, isso mata os bichos, entendeu? E eles não tem como defender. E eu falo isso, gente, porque tem gente que é sem vergonha mesmo. Essa é a palavra. Sabe das coisas e acaba fazendo. Então, hoje eu resolvi vir aqui visitar, ver as tartarugas e falar pra vocês isso, né? Não tem como eu registrar nenhuma imagem delas, porque hoje tá tendo muita onda e a gente vê assim, não dá pra filmar direito, ela já vai sombra. Só dá uma filmagem aqui na mata aqui atlântica, que é bem preservada aqui, uma área bem cuidada assim. E esse espaço aqui quase que só tem mais tartaruga e sardinha também, aquele peixe que a gente come nas latinhas, tal coisa. Então olha aqui. Aí gente, ó, tudo bonito demais, né? Tem umas ilhas lá na frente, o pessoal andando de barco ali. E é isso, deixa seu joinha aí. Comenta o vídeo e depois a gente vai fazer mais vídeo novo pra vocês. Até mais!